Olá, eu sou a enfermeira Nayana, integrante do Enficlin, do Serviço de Orientações Direcionadas ao Covid-19. Estou aqui para repassar orientações de proteção e prevenção aos funcionários da instituição. Ao entrar na instituição, será aferida a temperatura corporal do funcionário. Se a temperatura corporal estiver 37,5 ou menos, o funcionário será autorizado a entrar e realizar as suas atividades. Se a temperatura corporal estiver 37,5 ou mais, este profissional será orientado a procurar um serviço de saúde. Ao entrar na instituição, o funcionário deverá realizar a higienização das mãos. Pode ser com água e sabão ou com álcool gel 70%. Principalmente quando for registrar o seu ponto. Quando for registrar o ponto, favor fazer a higiene das mãos antes e depois deste registro. E não esquecendo também que essa higienização deverá ser feita ao longo da sua jornada de trabalho.